Ah, os domingos, meu Deus. Domingo é um dia que eu gosto de descansar, sabe, gente? Detesto trabalhar no domingo. O domingo é que eu tiro pra ir passear com os cachorros, pra ir namorar, sabe, pra ir na casa da Simone fofocar. Não, trabalhar no domingo ninguém merece. Vocês sabem que eu ganho a vida fazendo stories, né? Que meu trabalho é meus stories. Aqui mesmo na casa de mamãe virou meu cenário diário de trabalho, sabe? É, meu filho, domingo... Sobrancelha tá péssima. E por que eu tô fazendo stories em pleno domingo, hein? Ei, deixa eu dizer. Amiga do meinho. Simão nunca mais fez minha sobrancelha, não foi? Antigamente eu pagava ela com mamão. É, até o abacaxi. Abacaxi, não era não? A barba do terreno do povo eu trazia pra ela, de verdade, pra ela fazer minha sobrancelha. Era. Não era não? É, hoje tá me devendo. Ainda ia tomar a sopa da Simone, era assim, você fazia ainda sopa. Ainda tomava a sopa dela. É, sou vida louca, e aí? É. Sabe o que eu fazia muito também? Elas ficavam tudo embaixo de uma mangueira que tinha ali. Aí lá em casa, na janela, não tinha esse muro. Aí uma janelinha. Aí eu botava a bunda lá, elas tudo não, conversando. Não era Simone? Eu vou o que fazer, vai lá na janela. Elas conversando do nada, uma bunda na janela. Ele chamava, quando a gente olhava, ele tava lá, com a bunda ali fora. Mas não tinha uma celulite, tinha? Tinha, não. Tinha não, organizada. 10-0 era. Não era não? Ai, bons tempos. E tinha costume de botar as cuecas dentro do rabo, viu, rebolar. Lá era, mesmo. Mas eu era uma criança, não sabia o que tava fazendo. Duvido. Ela namorava com o Lucas naquela época. Mas você é fofoqueira, Simone? De pequeno, né? Acostume-se. Acostumo nada. Porque eu gostava de ficar perto de quem tirava foto, lembra não? Era só ter uma câmera que eu chegava perto pra tirar foto. Eu podia ver ninguém tirando foto, que fazia carreira. Até na nossa primeira eucaristia. Menina, eu acho que eu vou pegar a foto. Você tem aquela foto? Tem a foto, vou pegar a foto. Tava ela, a família pega lá pra você ver. Prometido, uma família linda, ele fez carreira. Era as três, eu tava mulher feia do canto. Nós era linda. Nós era linda. Família linda, né? Família linda, eu acho que ele... Nem na foto. Cabelo bem bonito. Linda. Cadê? Olha, olha pra isso. Foto, coisa linda aqui, olha. Parecia o Chitãozinho Chororó, essa daqui, olha. Quando o Carlinhos tinha 14 anos... Mana, desembucha! Eu disse, Carlinhos... Olha, você se lembra dessa foto, não foi, Carlinhos? Lembro. Aí ele disse bem assim, guarde, amiga, pra quando eu tiver o meu programa de televisão, você ia mostrar. Então, foi. Não se lembra, já mostrou, viu? Já mostrei mesmo. Vai chegar esse momento então, assim, ainda, viu? Minha filha, chegou já, não, vai chegar, aqui, ó, vai chegar. Mas eu sempre disse que ia fazer programa de televisão. Ah, lembra verdade, que eu disse que ia colocar vocês todos pra trabalhar junto desde comigo? Era seu nos meus sonho, quadros, era, não era ser minha chacrete. Ia botar uma máscara na cara de vocês. Velha, né? Era mesmo. Chacrete sem rosto, mas eu... Ei, meu filho, entenda que você é o rei do Instagram. Pra que você quer ter um programa se já tem o Silvio Santos, o Faustão, abaixa o fogo do facho? Sai daqui. Sai daqui, você é besta, mulher. Eu não vou sair daqui, não. Você não vai conseguir fazer o seu programa. Agora eu vou mostrar pra você que eu consigo? Duvido, duvido, meu filho, você conseguir fazer isso. Pois eu vou, mas não vou nem levantar pra ficar do seu tamanho, que você é baixa. Pois eu vou mostrar pra você que eu vou fazer um programa de televisão. Vou colocar todo mundo pra participar e você vai ficar de boca aberta. Vamos apostar? Bora? Cadê? Vem, cara, como é que é? Dá as costas. Vá, reúne o pessoal que a gente vai fazer nosso programa de televisão. Ou eu não me chamo Silvio Santos. Carlinhos, sei lá. Não vou dizer, Brisa Isadora não vale nada. Tu acredita que ela me desafiando, dizendo que eu não ia saber fazer programa de televisão dominical igual esse pessoal das televisão, me chamando de incompetente. Tu acredita? Pois vou mostrar pra... Vai aqui desse lado de cá. Pois vou mostrar pra ela o melhor programa que ela vai ver na vida dela, igual esses aí do domingo. Entendeu? Com provas, competições, sabe? Tudo isso. Me aguarde. Vamos descendo aí, Cicinha! Traz o pessoal que a gente vai gravar um programa de televisão. Cadê? Tá todo mundo aqui? O jeito é o seguinte, vamos fazer um programa de televisão. Lucas, vem cá. Uhul! Pega aí. Vai ser dois times, o meu time e o de Lucas, certo? E vai ser cinco pessoas de cada lado dos times, certo? O meu time, eu quero o Yami. Like my mind where I'm going, the women, the shorties, know nothing but clothes. No stopping at my Pirelli's on. Unlike my Kiwi, that's always on. Menina, eu consegui achar o que ninguém quer arrumar pro domingo. Diversão, não. Brigar com o marido, tu acredita? Montamos aí um time. Time de Lucas, time de Carlinhos. Já vou ver. Vão dizer que eu roubei no time. Na prova da bexiga, Carlinhos roubou. Ah, na prova da colher, Carlinhos roubou. Já tô vendo. Conheço que o Lucas é o predileto. Eles gostam mais dele do que de mim. Pois na guerra, que se prepare. Entendeu? Eu vou botar pra quebrar. Vamos começar a fazer as provas, senão não vai acontecer programa de TV nenhum. Que os jogos começam. Música.
agora Carlinhos Maia Show. Acabamos de montar aqui uma grande estrutura para receber os nossos competidores, pessoas incríveis que estão com a gente. E aqui vai ser a corrida dos ovos. Como é que funciona? Eles vão ter que se jogar, tem que escorregar até lá. Se não conseguir chegar até lá, vai caminhando mesmo. Pegar um ovo, colocar na colher e vir caminhando até aqui em cima. Quando chegar até aqui em cima sem o ovo cair, já sabe que é ponto para a equipe que estiver com o ovo na mão, tá? Meu Deus, eu tô muito ansiosa e eu quero ver todo mundo levar uma queda, porque eu gosto de rir muito, viu, minha gente? Então, por favor, roda a vinheta. Que comecem os jogos. Vai, os dois ao mesmo tempo. Vai sem medo. Isso, eita, meu Deus do céu. Pelo amor de Deus, que bagaceira da pedra. Eita, caceta. Vai, Ami. Isso, Ami, vai. Bota pra quebrar. Isso, isso, meu Deus. Eita. O ovo na colher, o ovo na colher. Quem chegar... Ei, ei. Eita, minha tá conseguindo trazer. Não tá conseguindo trazer. A Suzana tá com uma torcicolo no pescoço, gente. Briga de titãs, briga de titãs. Eles estão lutando pra que... Ei! Azul, inclusive, é o meu ponto. Alguém pega um guindaste e tira a Gilzona do meio do projeto, por favor. 1-0 para o meu time, certo? Se o time de vocês é fracassado, não é culpa minha do apresentador. Vamos lá, por favor. Próximo, Cara de Lua e Marlene Matos. Já! Vai, Marlene, vai, Marlene, vai, Marlene. É nosso leão marinho predileto. Ele demora a levantar. O grande problema é que Marlene demora a levantar. Isso, Maxwell pegou a colher mais uma vez, perigo. Marlene pegou também. Está decisivo isso. Maxwell já perdeu o equilíbrio. Ele fez balé durante muito tempo. Vem Marlene, por favor, você é do meu time, Marlene. Bota aí o ovo, Marlene! Um a um. Vamos começar mais uma vez. Pepilândia, por favor. Fofoqueira, eu espero que a força da sua língua também esteja nas suas pernas. Que comece! 1, 2, 3, vai! Vai! Vai, Simone! Meu Deus do céu! Vai, Simone! Pepilândia tá tomando mais... Gente, Simone é muito devagar, gente. Simone só dá palavra dos outros. Ai, meu Deus do céu! Ó... Oh. Pepilândia consegue equilibrar com a mão. Tira a mão! Tira a mão, segurou! Segurou, não vale não! Pode não, gente! Tira a mão! Tira a mão! Tô vendo que meu time é péssimo, no qual eu escolhi, mas... Não podemos desanimá-los. Escolhemos agora dois pesos pesados. Estão os dois no mesmo nível. Lembrando aos demais que não pode comer os ovos, tá? 1, 2, 3. Que comecem os jogos, já! Vai, manga! Vai, manga! Ó, o peso deles ajudou bastante. Eles conseguiram chegar até lá. Ó, ele agrediu ela. Ele agrediu ela. Botou o ovo na colher, Bruno saiu na frente. Mulher manga, pelo amor de Deus, não decepcione, mulher manga. Volte pra quebrar, mulher manga, minha... Vai, manga. Caiu o ovo do Bruno. Caiu. Vai, mulher manga. Caiu o ovo da mulher manga. Caiu os dois ovos. Começou a ficar acirrado. Começou a ficar acirrado. Mas eu ainda tenho fé na mulher manga. Pega o ovo. Pega o ovo, mulher manga. Pega o ovo, mulher manga. O ovo da mulher manga. Cai... Ei, ei. Mulher manga. Caiu, mulher manga. Aqui a gente trabalha com fair play, jogo limpo, você enrolou duas vezes. Pega o ovo, mulher manga. Pega o ovo, mulher manga. Apesar de ser do meu time, houve fraude, eu olhei daqui, então foi desclassificado mais um ponto pro time vermelho. Temos agora aqui dois pesos leves
Paola Bratio Ney Lima. Lembrando que não é pra chupar a colher. Que os jogos comecem! Vamos lá! Já! Eita, que bicho! O Paulo é bem fino, o Paulo é bem chique. Meu Deus, o Paulo vai ganhar, gente, que é isso. O placar está 3 a 1. 3 para o time vermelho e 1 para o meu time. Vai, calma, Paulo! Vai, calma, Paulo! Os dois caíram! Os dois ovos caíram, ótimo. Tá acirrada, fica bem claro essa competição. Pare de se meter, viu? Nojenta. Vai, Paulo, vai, Paulo. Vai, Paulo. É, vai. Toma, filha da p. Agora sim o jogo esquentou. Prepare-se que ainda tem mais provas, tá? É só o começo. Vem desfilando, calma, Paulo, você consegue isso. O deboche de espadas. Paulo. Gente, as torcidas estão brigando. Só ganha as bonitas, vai! Pra cá! Pra cá!